Esse daqui é um cachecol, eu fiz ele preto, olha que ponto lindo. Esse daqui é o ponto canelado, sanfonado, nem né, ponto baixo no crochê. Então, é um cachecol unissex, tá? Ele não tem franja, não vou colocar franja nele, porque ele é muito, muito fácil de fazer. Ele tem aqui um metro e meio de comprimento e de largura. Ele tem aqui. 17 centímetros, ok? Então, para esta peça, eu usei um, um fio de lã aqui com tex 468, ok? Então, usei cinco novelinhos de 40 gramas e cada novelinho tem 84 metros. Você pode comprar um novelo grande também que tenha a quantidade de metros. Aqui no início do vídeo eu deixei a receita, a lista de material para vocês. Vou fazer a amostra para vocês de como é que faz esse cachecol, que ele é muito fácil, só que eu vou fazer com esse outro fio aqui que eu tenho lilás, que ele aparece mais no tutorial, porque muitas pessoas reclamam que quando eu trabalho com fio escuro, não aparece muito na imagem. Então, vamos lá. Vocês vão fazer assim. Ele na forma de comprimento. Então vocês vão fazer o número de correntes até atingir um metro e meio. Ou se vocês quiserem mais comprido, se for um cachecol mais curto ou infantil, vocês fazem um comprimento menor. E também pode fazer menos carreira se for para uma criança, ok? Então olha que eu vou iniciar com correntinhas. Eu vou fazer apenas uma amostra, né? Então, vocês vão fazer aqui o número do comprimento, a medida em centímetros, o comprimento da sua peça desejada. Então, eu venho aqui, eu vou voltar. Eu já tenho um vídeo ensinando como fazer esse ponto aqui no canal. Vou deixar o link aqui em cima, tá? Então, olha, estou aqui. Eu conto uma correntinha que está na agulha, duas na terceira correntinha. Eu insiro a agulha, laço meu fio, levanto. Eu sempre faço isso no início do vídeo para quem é principiante ou quem está chegando agora no meu canal, ok? Então, laço, tenho dois pontos na agulha, laço meu fio e tiro. Venho na próxima correntinha, insiro a agulha, laço o fio e puxo dois pontos na agulha, laço e tiro. Vamos no próximo. E assim nós vamos fazendo em todas as correntinhas até atingir a medida de comprimento da sua peça, OK? Vamos fazendo aqui. Faça seu ponto com leveza. Se você tiver um ponto muito muito fechado, você faz com agulha maior. Se seu ponto ele for largo, você faz com uma agulha menor, tá? eu então, insiro a agulha e vou fazendo até chegar na última correntinha do tamanho desejado da sua peça. Chegamos aqui na última correntinha. Venho aqui, levanto uma correntinha, assim. Viro o meu trabalho, OK? Agora, nessa correntinha, nós não vamos fazer o ponto, porque foi essa correntinha que eu subi. Então, olha, tem essa correntinha que eu virei, aqui eu subi. Nessa primeira aqui, correntinha aqui de base, olha, vou voltar aqui novamente. Estou aqui, subo uma correntinha. Tá vendo que essa correntinha que está aqui que eu terminei, essa que eu subi. Viro o trabalho. Na primeira correntinha do ponto de base, eu insiro a minha agulha. Pegando a correntinha, ela tem duas perninhas, uma aqui e outra aqui. Eu vou pegar a perninha de trás aqui. Eu insiro a agulha bem no meio, no centro da correntinha. Laço o meu fio, levanto. Tenho dois pontos na agulha, laço o fio e tiro. Vou para a próxima correntinha. Insiro a agulha bem aqui no meio. Laço o meu fio. Tenho dois pontos na agulha, laço o fio e tiro. Novamente. E assim. Nós vamos fazendo até o final da nossa carreira. Notem que se você pegar assim, o seu ponto ele já vai ficando em relevo desse lado. Desse lado ainda não, mas notem que ele já ficou um frizinho aqui, tá? Você pode fazer essa peça se você quiser assim. OK? Subindo aqui no comprimento, mas essa peça vai ser feita na largura, ok? Se você quiser fazer uma barra de manga de blusa ou barra cos, se você quiser fazer um gorro, o que você quiser fazer, uma gola, né? Você pode fazer usando esse ponto. Use o fio que você desejar. Sempre no novelo vem o número de agulha que você tem que usar. Cheguei aqui, olha, no último ponto, que são as correntinhas da virada, ok? Então, eu venho aqui no último ponto, insiro a minha agulha, laço o meu fio, laço e tiro os dois pontos. Não esqueça de pegar essa correntinha, que é essa aqui que a gente vai subir da virada. Olha, subi uma correntinha. Giro o meu trabalho, eu conto da agulha uma, duas, olha, fazendo assim: uma, duas, na terceira correntinha, ou seja, a primeira aqui do início, eu insiro a agulha, laço meu fio e levanto. Novamente, pegando aqui a perninha por detrás, ou inserindo a agulha bem no meio da correntinha. Insiro a agulha, laço o fio e levanto. E assim você vai fazer toda a sua peça. Até atingir a largura desejada do seu cachecol, da sua gola, da peça que você estiver fazendo, ok? Vou terminar aqui. Não tem muito mais o que explicar, porque essa é uma peça que ela não vai bico, ela não tem um arremate, assim, de, de bico, de ponta, né? Que seja. Olha, vim aqui. Eu tenho o último ponto que foi esse daqui que eu virei. Lembra aquelas correntinhas que eu subi? Eu insiro a agulha nele. Eu gosto de inserir bem aqui, olha, no cantinho onde eu virei o ponto. Tá vendo que a correntinha tá aqui? E ele tá bem aqui para não ficar aqueles buraquinhos na volta, olha. Laço o meu fio. Eu peguei a última correntinha aqui, a correntinha da virada. Laço o meu fio e tiro. A correntinha da virada que eu digo é essa. Uma correntinha. Que seria essa aqui. Vamos voltar novamente, uma, duas na terceira correntinha. E você vai perceber que sua peça ela vai ficando retinha aqui. Ela vai ficando retinha aqui e ela já ficou em relevo. Olha o ponto relevo aqui. Como que ele ficou? Ok, então esse é o um modo de fazer esse cachecol. Ele é muito rápido de fazer. Se você usar um fio bem grosso, ele vai ficar bem quente. Você pode usar um fio mais fino. Se você não quer um fio de lã que é 100% acrílico, você pode usar um fio de algodão, o fio que você desejar. O fio que você tiver aí, ok. Então note aqui, eu chego aqui, olha, a correntinha está aqui. Eu poderia inserir a agulha aqui na correntinha, ela vai levantar assim também, que é a última correntinha. Eu gosto de inserir aqui nesse nozinho que fica aqui da viradinha, que eu peguei do mesmo jeito olha lá por de trás a correntinha, Lacei meu fio e puxei e ele fica um acabamento perfeito, aqui desse lado e aqui desse lado. Aqui foi o início da nossa peça e aqui quando você terminar a sua Peça, né? Esse daqui é o término. Aí, é só você puxar o seu fio, cortar, pegar uma agulha de costura ou mesmo agulha de crochê e passar o fio aqui por dentro, como assim, olha. Deixa eu mostrar. Você pega o fio e vai passando por dentro da sua peça, arrematando assim, escondendo e camuflando o seu fio para não aparecer nenhuma pontinha. E quando a pessoa estiver usando, não aparecer nenhum nozinho na peça da pessoa, né? Olha, e vai camuflando e vai arrematando o fio e depois só cortar o excesso, ok? Então, faz de conta que esse é o um mini cachecol. Aqui foi o comprimento, aqui foi a largura e esse foi o meu tutorial de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que você faça o seu. Se inscreva no meu canal e compartilhe para que outras pessoas também possam. É fazer as suas peças em casa para uso próprio para presentear ou para uma renda extra ok em um dia com um pouco de habilidade você faz dois cachecol desse tá mil beijos no coração de todos e até o próximo vídeo fui